juntos. Fala, rapaziada, beleza? Bem-vindos aí a mais um vídeo do canal Giorgio Abrantes, né? E hoje tô aqui para mostrar para vocês aquela nova máquina ali, ó, que eu fiz, porque eu tinha vendido uma que eu tinha aqui que eu usava e um cara entrou em contato comigo e falou que queria trabalhar também, que gostava desse negócio de reciclagem, e eu resolvi vender para ele, né? Tava desempregado, queria trabalhar e eu vendi. Mas aí aconteceu uma coisa inusitada que eu me arrependi, né? Houve algumas dificuldades para fabricar outra e a partir de agora eu não vendo mais nenhuma dessas que eu uso, né? Se for o caso de eu vender alguma, de dar certo, eu vou ter que fazer futuramente para poder vender. Mas aqui eu estou usando atualmente aquela dali e um cortador de fundo novo que eu fiz. Eu não vendo mais para não ter que passar por isso, né? Tá aí agora. Como vocês podem ver, ficou muito boa, filetando direitinho, não tá torando nalho, muito boa. Toda feita com reciclagem, com ferro velho, um motor de tanquinho, roda de bicicleta, enfim, muitas coisas que estariam poluindo o meio ambiente e se transformou em uma máquina de fazer dinheiro. É, eu digo isso que é uma máquina de fazer dinheiro mesmo. Foi ou não foi, eu vendo uma vassourinha aí e serve muito, né? Então agora mesmo eu vou mostrar para vocês alguns detalhes, algumas coisinhas que tem nela. Se você não é inscrito ainda no canal, não se esquece de se inscrever. Vai aqui embaixo nesse botãozinho vermelho, clica em inscrever-se, ativa as notificações para sempre que sair vídeo novo você ser notificado, viu? O like é muito importante, porque cada vez que você deixa o seu like no vídeo, você deixa a entender a marca, né, que é o YouTube, que você gostou do vídeo. Então você vai estar recebendo outros vídeos meus. Então vamos nessa. Se inscreve, não esquece. Compartilha. É nóis. Foi. Vocês podem ver essa aqui, a nova máquina de cortar fundo de garrafa PET, que num futuro vídeo eu vou mostrar ela pra você com mais detalhes. Olha como ficou legalzinha. Essa aqui eu já melhorei um pouco. A outra era só um interruptor de lâmpada, liga e desliga. Essa aqui eu já botei um cliquezinho, né, de campainha de cigarra, porque não tem o perigo de quando ele apertar, ele aperta e ela volta só. Não tem perigo de ele se machucar. Ele tá filetando a garrafa PET, vai passar por baixo dessa lâmina de apontador, né, de lápis. E aí se transforma no nalho, né? Todos os detalhes de como fazer essas vassouras eu vou deixar no card aqui acima e na descrição do vídeo. Então se você tem interesse em aprender, vai lá e veja os tutoriais também. Ficou boa. Ficou muito boa, irmão, essa máquina aí. Ficou. Ou a outra era melhor? Rapaz, a outra tava mais acostumada, mas aqui também tá boa. Devido ao costume, né? É. A posição que ela tava. Essa aqui tá show, viu? Mas não se preocupe não, que eu não vendo mais não, viu? Pra quem não conhece, pessoal, esse aqui é Paulo. É um irmão meu lá da igreja. Né, irmão? É. Ele sempre vem trabalhar aqui comigo, um rapaz esforçado, estuda. Já tá até namorando já. Descolou ele, ó. Pra glória do Senhor, não foi, irmão? Amém. Tava esperando e aí, ó. Chegou a hora certa. Muito bom. Essa questãozinha aqui desse... Melhorou? Melhorou, viu? Ficou com mais segurança agora, né? É, quando tirar a mão já para direto. Já para, não tem perigo de se machucar. Ó, pessoal, muito simples essa máquina aqui. Ela, eu tô usando um motor de tanquinho, né? Bem baratinho. Pedi aí um amigo meu, ele me deu. Nem usava mais.
e eu botei aqui. Ali em cima eu botei uma roda de bicicleta, né, que é um aro de bicicleta, com ali uns rolamentos que o menino da oficina de moto também me dá, aqueles rolamentos de segmento de moto dentro do motor. E essa máquina aqui, como as outras, ela é toda feita com reciclagem. Isso era pedaço de cama, ó, essas barras aqui. Ela era manual, essa máquina aqui. Eu ensino como fazer ela, só que da forma manual. Também vou deixar o card aqui para vocês verem. Viram como ficou legal? Show de bola, né? E eu garanto a você que eu não vendo mais. Essas que eu tô usando eu não vou vender, porque é muita dificuldade de fazer. Não é que eu não saiba, né? Sabe, eu sei. Eu não sei é soldar e encontrar um serralheiro com tempo para fazer um serviço assim. Eles não gostam, porque eles falam que é um serviço pequeno, né? E vai atrasar em outras coisas, que eles fazem portões, serviços maiores que eles ganham mais dinheiro, né? Então para eles não compensa estar fazendo esse serviço pequeno. Quem sabe um dia, né, elaborar um projeto aí, tudo com medida, tudo certinho, para estar disponibilizando isso aí para você que tem interesse em fazer tudo isso. Lembrando que todo esse passo a passo está disponível no canal, viu? Bicho é fera, viu? Trabalha porque gosta, é? Com certeza. Ah, então essa semana eu não vou pagar, não. Trabalho que eu gosto, mas tem que ter a recompensa, né? Ah, tem que ter a recompensa, é verdade. Um outro passo, depois que ele fileta aqui, né, as 14 garrafas nessa grade de metal, ela fica assim. Só que do jeito que ela tá aqui não dá pra fazer vassoura, porque o nylon ele é mole, ele é ondulado. Então tem que pegar uma delas, levar para o forno do fogão. Leva aqui para o forno, liga o forno, 290 graus, né, a temperatura máxima, 250 eu acho, e deixa ela aqui dentro por meia hora, né? Após passar essas meia hora, você vem, tira a grade aqui, né? Ela vai estar aqui que eu já cortei já, não dá para mostrar, né? Mas você vai pegar ela, vai botar ali dentro daquele balde com água, né? E vai dar um choque térmico. Quando você tirar, ela vai ficar assim, com o nylon assim esticadinho já, bem sólido, né? Aí vai aquele passo que eu mostrei para você na lixadeira, tira para enrolar para fazer o acabamento dela, né? São coisas simples que eu uso, né? O maquinário que tem mais moderno, que é uma lixadeira e um soprador térmico, mas tudo feito aqui no quintal da minha casa. O sol está muito quente, a sombra é tudo improvisado. Ó, coberta. Aqui tem aquele típico toicinho de porco. A gente compra carne de porco, vem aquela gordura bem grande, a gente tira e deixa secando aqui, né? Que é pobre, tem que pendurar um toicinho no varal pra comer depois. Pois é, galera. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Clica em alguma playlist aí, vai assistir outros vídeos do canal. Deixa seu joinha se você gostou do vídeo. Se você gostou, compartilha com outras pessoas. Não se esqueça de se inscrever. Né? Estamos voltando agora com esse conteúdo aí. É só esperar que eu comprei. E você vai se inscrevendo, ativa as notificações para ficar por dentro, né, de tudo que vai acontecendo aí. Vai estar aqui embaixo também, Giorgio Abrantes, né? Me segue lá, que lá a resenha come solta nos stories. É nóis, até a próxima, fique com Deus, Jesus abençoe a sua vida, tenha um ótimo final de semana, uma semana abençoada por Deus. Até a próxima. Tchau. Fui. Caneta azul, tá marcada com minhas letras.